Vai. O moleque manja mesmo. O moleque manja mesmo. É, isso daí, ó. Isso daí, ó. Isso aí lá no meu raio lá, quando não tinha nada pra fazer. Ó, agora vai reparar aqui, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Alô, Bahia, tá me ouvindo? Vai, Renan. Calma aqui, né?